Vai, Michael Jackson! Ninguém faz samba só porque prefere. Força nenhuma no mundo interfere sobre o poder da criação. Não, não precisa se estar nem feliz, nem aflito, nem se refugiar num lugar mais bonito. Em busca da inspiração, não, ela é uma luz que chega de repente, com a rapidez de uma estrela cadente, que acende a mente e o coração. É, faz pensar que existe uma força maior que nos guia. Está no ar, bem no meio da noite ou no clarão do dia. Chega nos angustiar e o poeta se deixa levar por essa magia. E o verso vem vindo, e vem vindo uma melodia. E o povo começa a cantar. Cláudio, muito obrigado pela sua presença, aproveita bem de seu peixe, já convida todo mundo para estar 20, 21 e 22 em Argentina para o primeiro Festival Internacional de Kizomba. Eu espero todos.